tudo. Tem que fazer alguns problemas para você desenvolver. Esta agora é assim. A hora do remoto é contexto. Eu não tenho essa certeza, eu fico sozinho, porque você assume. Imagina, imagina, lógico. Se o povo está se preparando, agora está aquecendo, vai entrar numa palestra. Agora o pessoal está doido esperando ele, quando ele entrar, vai ferver isso aqui, o pessoal vai gritar muito, né? Vamos ver se ele faz uma boa bagunça lá em cima. Obrigada, na minha vida. Você lembra daquela vez no Rio, né? Foi um trauma da gente lá, tivemos que isso, me senti no morro, estava ótimo. Próxima vez que você for, o tratamento vai ser melhor. O carro vai ter ar-condicionado, vai ser bem melhor. Cara, não liga pra isso. A gente vai ver onde vira, não. Um prazer estar contigo aí. Pode dar uma palhinha rapidinho? Júlio.